Botei para terminar com a nossa nuvenzinha. Acho que o meu celular tá muito cheio, ele tá com tempo reduzido de gravação. Mas assim que eu terminar aqui, eu vou ver o que foi que deu. Então aí eu vou pegar um pedacinho de massa, assim, deve ser aqui 0,2. Fazer assim um rolinho assim, bem compridinho. E vou colocar aqui. Enquanto eu tava esperando usar aqui, ele já ressecou. Aí, ó, os dois olhinhos no mesmo tamanho. Então agora vamos colar. Eu vou colar o lacinho. A boquinha. A bochechinha de um lado, outra do outro. Tô colocando um pouquinho só de cola e espalhando bem. Ó. E vamos colocar o olhinho. Aí, meninas, eu peguei 4 pedaços de arame galvanizado. Esse mais durinho, que eu esqueci agora o número. Acho que é o número 20. Pintei de branco. Eu ia enrolar com essa fita aqui. Mas eu achei que ficou muito grosseiro aqui, ó. Pra eu mostrar pra vocês. Achei que ficou muito grosso. Aí desisti e fui optei pela pintura. Então, aí eu vou pegar essa parte daqui que eu pintei, deixando uma boa parte aqui em cima sem pintar. Aqui é a parte que a gente vai enfiar aqui nele. Então, a partir daqui, eu vou colocar um arame aqui. No meio. Que são 4. E aqui na hora de enfiar no bolo. E agora nós vamos fazer o seguinte. Vamos pegar um pedacinho de massa rosa, um rosa mais claro. E vou tirar 4 coraçõezinhos rosa. Eu vou pegar 4 ou 5 cores. E vou cortar com um cortador de coração. Esse é o número 2. Então eu vou tirar 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Vou tirar 4 vezes. Com o lilás, farei a mesma coisa. Vou tirar 4 corações. Deixa aqui do lado. Porque na hora de armar, a gente vai brincar com as cores.
os coraçõezinhos coloridos. Então vou tirar mais 4 lilás clarinho. Dois, 3, 4. Estou com o ventilador aqui bem aqui pertinho de mim. No instante ele endurece. 4. Vou pegar mais 4 azulzinhos. Tirar mais 4 azulzinhos. O cachorro abriu já a porta do fundo. Aí fica a claridade do sol. Vou tirar mais 4 coraçãozinho. Esse daqui marcou com a minha unha, vou. Tiro 4 coraçãozinhos azul. Deixo do lado. Eu vou clarear esse amarelo com um pouquinho de branco. Esse branco não tá bom, vou colocar aqui. Pronto, clarei o amarelo. Aí eu vou tirar mais 4 amarelinhos. Olha como o amarelo ficou bonito, o amarelinho bebê. Dois, 3, 4. E agora nós vamos colar os coraçõezinhos. Vou passar a cola aqui atrás deles. Aí venho aqui no meio, coloco um amarelo. Deixa eu ver isso daqui. No meio de trás, ó, você passa um pouquinho de cola. Aí você vem e vai brincando com as cores. Agora eu vou colocar o azul debaixo desse aqui, vamos usar o lilás debaixo do amarelo. Um amarelo debaixo do lilás e o rosa debaixo do azul. Vamos repetir essa sequência. Agora vamos começar com o rosa. Essa primeira
figueira aqui, o rosa. Depois o amarelo. Depois o lilás. Não, depois vamos o azul. O lilás a gente vai botar aqui no último. Depois o azul nesse aqui do meio. E o nosso topinho, chuva de bênção, a nuvem da chuva de bênção, está pronto. Depois, quando ele